Galera, antes da intro, eu esqueci de avisar na intro, mas eu tô avisando aqui antes da intro. Eu tenho um canal 2 de Minecraft, então se você gosta de Minecraft, vai lá no meu canal 2, que provavelmente você vai gostar dos vídeos que tem lá. Não é tão bem editado igual os vídeos aqui, mas é de Minecraft, então eu acho que você vai gostar. Dá uma passada lá, o link tá na descrição. É isso, agora sim, vamos pra intro e depois pro vídeo. E aí, galera, beleza? Aqui é o Fakezola. Que intro é essa? Enfim, aqui é o Fake. Bom, hoje é um videozinho de Mine aí pra vocês, videozinho um pouquinho diferente. E é o seguinte, galera, a gente decidiu tá jogando aí, eu e o Luke, né, num mapinha aonde é o Skyblock de um bloco. É um mapa aí bem famoso, eu acho que todo mundo que já viu o vídeo de Minecraft conhece. É basicamente um bloco, a gente vai quebrando ele, vai ganhando vários outros blocos. Eu adicionei uma dificuldade a mais. O mapa já é difícil, o mapa já é bem complicado. É um bloco, você não pode cair, vem um monte de bicho. E eu ainda adicionei mais uma dificuldade, a lava sobe. Mano, o que que eu faço isso comigo mesmo? Vocês vão ver aí, o vídeo ficou muito bom, a gente deu bastante risada, foi bem desesperador, porque a lava sobe, mano. A lava só sobe. Tá, antes da gente ir, deixa o seu like aí, né, mano? Deixar o likezão aí embaixo pra me ajudar. E se inscrever no canal. Comenta também aí, você quer que eu traga mais vídeo de Minecraft aqui? Não sei, talvez. Você quer outros jogos? Comenta aí o que vocês querem ver aqui no canal, que estão vendo aí que o YouTube tá me boicotando, né? Então eu preciso da ajuda de vocês. Comentem, tamo junto e bora pro vídeo. Salve, meu amigo Rock Lee! Ah, não, mano, que mapa é esse, tio? É o mapa de um bloco e ainda tem um bônus. Funcionou, meu Deus do céu. Luke, seguinte, a gente tem 5 minutos, eu acho. Ai, tem 5 minutos, Luke. Ó, esse daqui é o Sky... Era pra cair mesmo? Luke? Ai, desculpa! Caralho, Luke, você me derrubou de novo! Calma. Enquanto aí. Calma, expande pros lados. Expande pros lados. Isso daqui é o Minecraft Sky Block de um bloco. Mas daqui a 5 minutos. Daqui a 5 minutos vai subir uma lava, Lu. Ó, é um tipo um mod, tá ligado? Que vai fazer a lava subir a cada um minuto, eu acho. Mas começa com 5 pra gente poder se equipar antes, tá ligado? Aí a gente tem que se equipar e daqui a 5 minutos. A lava vem. Põe seus itens aqui. Põe seus itens aqui sempre, pra gente já não perder tudo. Eu tenho. Você não tem item? Não. Não tem bloco? Você não tem nada? Não, eu tinha essas terrinhas que eu... Tá bom, então vai lá. Agora eu não tenho nem vida. Agora o cara tá morto. Ih, eu peguei seu kit. Ai, era pra ter um kit de ferramenta? Era, mas eu já coloquei no bolso. Pera aí, deixa eu só fazer um bagulho aqui. Ah, Luke, a gente tem 5 minutos, tá? E não sei se é a melhor coisa fazer uma base de madeira. Porque é lava, né? Não sei se você sabe, mas a lava e a madeira não dão muito certo, viu? Ô, Luke. Oi. Eu não sei se é a melhor das alternativas fazer uma base de madeira, viu? Porque tem lava. A lava vai subir. Ai, filho da puta, meu olha. Meu Deus. Ó. O que você vai fazer? Não, mas a gente tem que expandir com madeira, pelo menos aqui no início. Depois a gente sobe com terra, sei lá. A lava, ela estraga aquele bloco de lajota? Lajota? Aquele meio bloco? Meio bloco? Não sei. É, ele vai estragar. Se for de madeira, vai queimar. Não, aquela lajotinha de clay, tá ligado? Eu não sei o nome. Eu não sei o nome também, eu não sei do que você tá falando. Tá ligado? Ele aí. Você... Porra, daqui a 5 minutos, mas até onde a lava vai subir, velho? Porra. A lava sobe até a camada 250. A gente tá na 60. Nem fudendo. Mano, tá atacando minha ansiedade. Tá dando tempo, mano. Já tá dando tempo. Tá... Ai, gastrite. Olha pra trás, Luke. Seu primo. Ué? Não, animal. Ele vai ser útil. A gente não vai ter comida lá em cima. Vai voar, porco. Vai vir uma chuva de lava aí, filhote. Você vai precisar despertar. A lava vai vir de baixo. Vai começar, acho que na camada zero. E aí vai vir até 250. Não dá tempo de fazer nada, tio. Calma. Vai vir pedra aqui, não? Tem que vir pedra. Calma, eu falei que é 10 minutos, mas eu falei da boca pra fora. Eu acho que é 20, tá? Olha ali o tempo ali já, olha. Aonde? Ali em cima na tela, não tá no seu. Ah, não. Aquele ali é um período pra startar o próximo... tá vendo? Aquele ali é quando você quebra o bloco. Mas será que não vem pedra aí, mano? Vem. A gente tá no período que a gente tá o quê? No... Abaixo Brace. Da terra já. Nossa senhora. Deu ruim, Luke. Faz o mapa rápido. Faz um mapazinho e uma picareta. Vou tentar pegar aqui rapidão com a pá. Deve precisar de bastante terra, Luke. Ah, mano. Isso aqui tá atacando minha ansiedade. Tati Kid, você joga o bagulho na moral. Preciso de um machado também. Tem madeira, mas eu gastei as madeiras tudo pra aqui. Oi, galinha. Ó, já tem uma família. Pelo menos a gente não morre sozinho, Luke. Morre com os animais. Morre junto com os bichos. Deixa eu ver se já tá subindo. Luke, tá subindo. A lava, Luke. Não, tá ali não. Embaixo, ali. Aqui, Luke. Não, mano. Aqui. É só no olhar. Não. Tá vendo não? Tá vendo não? Cabeça, não tem nada subindo. Calma, não tem nada subindo não, relaxa. É a lua não, né? O sol. A lua é a lua, tá em cima. Porque a gente tá na terra plana invertida ao quadrado. Você acha que vem um monte de construtor pro Minecraft? Poder fazer as coisas tudo plano. Aí é... Olavo de Carvalho. Você já morre antes que eu. Filha da puta. Ó, ovelha. Ela é bom, hein? Ela dropa bastante carne. Mano, eu quero pedra pra gente fazer uma fornalha. Pedra pra gente poder ficar louco. Ai, ovelha, sai de cima aí. Uma ovelha mole do nada.
nada. Mano, tem algum motivo pra vir tanta clay, hein? Ah, eu acho que é fazer uma casa. Então, aquela, essa lajotinha que faz com a clay, tá ligado? Belinha. Ela é imune à lava? Pulo, é. E se a gente fizer só um quadrado de tijolo e ficar dentro, isolado? É que a lava sobe, né? Então uma hora vai transbordar o quadrado. Ah, ela vai spawnar no nosso pé ali, né? É, ela vai substituir o bloco por lava. Ai, eu acho que é isso, eu não sei, eu também nunca joguei isso. Esses bichos vão jogar a gente pra fora dessa porra. É, os bichos estão atrapalhando pra caralho, achou. Não, mas ara aí que a gente já planta o negócio. O cara arou mesmo, tio. Precisa de água, né, porra? Putz, a gente não tem água. Pega coisa, Luke. Pega o bloco ali do meio. Alguma hora vai vir mágoa. Ai, vaca, do demônio. Fica parado. E aquele bagulho ali em cima não é isso não, Luke. Tá indo sozinho sem você quebrar. Nossa, olha onde é que essa desgraçada essa vaca foi. Onde é que essa vaca tá? Caralho, mano. Eu sou matador. Shaolin, matador de vaca. Foi a vaca. A vaca caiu lá embaixo. Eu tô achando que depois desse tempo aí... A lava sobe? É, mano, não tem como. Eu não sei se tá certo isso, na verdade. E se a gente só fazer, tá muito bloco e só subir? Mas eu não sei isso aí. Porque, ó, se a gente subir tudo, o limitão, e fazer uma plantação lá, a gente consegue viver feliz lá. Até nossos últimos momentos. Ai, travou. A lava spawnou, a lava spawnou. A lava spawnou. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 Luke. Mano, tem quantos blocos aí? Vou contar os blocos. Agora deu. Agora deu. Olha, agora. Eu tenho 140 blocos. Ah, mano, tem bastante. Eu não sei quanto. Me ajuda aqui, mano. Quebra logo antes que a lava suba, Luke. Rápido. Eu acho que eu vou fazer uma torre sem você. Não, Luke, é sério. Se eu só começar a subir, te deixar aqui. Tem água. Ó, água. Meu Deus. Tá, a gente vai plantar pra morrer. Não, eu vou lá explorar. Tá ali embaixo. Tchau. Mapa vazio. Tchau, Luke. Você vai descer? Você tá louco? Peraí, precisa que eu devolva. Luke. Não, não, não. Mano, você se matou, tio. Não. Não tem o que fazer. Aí spawnou pedra. Eu dei TP. Vai. Mano, a gente tem pedra, mas o que a gente ia fazer com pedra mesmo? É, qualquer coisa, Luke. Ah, deu ruim pra caralho. Não dá pra explorar lá embaixo. Pensei em colocar água pra gente ficar suave lá embaixo. Olha isso. A água passa direto, doido. A água passa direto. É uma lava diferenciada. Ah, mano. Carvão. Agora não é hora de carvão. Ó, você tá dando carvão. Eu tenho cobblestone aqui. Aqui, ó. Eu vou fazer picareta de pedra. Faz um machado de pedra. Rápido. Vai. Meu Deus do céu, Luke. Não, Luke. É uma joraca. Falou rápido. Tô com muita pressão em mim. Eu não consigo, velho. Vou chorar, Luke. Eu achei que era 20 minutos mesmo. Deixa eu ver. Mano, ó. Pedra, vamos fazer assim, ó. Vamos juntar 200 blocos. Aí a gente sobe tudo e lá a gente faz a plantação lá em cima. Tá. Mas vamos acabar de pegar aqui o máximo que der. Pega negócio. Ai, isso. Nossa, seria bom a gente levar a vaca Kogu, velho. Porque não ela... Não tem como levar, mano. Ah, não. Essa vaca é muito boa, Luke. Se a gente jogasse na cachoeirinha, ela sobe. Sabe nadar, vaca? Eu acho que ela parou de subir, hein, a lava. Acho que ela tá amigável agora. Eu vou lá ver. Eu vou lá explorar ela. Não, mas você vai... Eu tô indo, Luke. Ai, meu Deus. Tá descendo igual um Naruto pra cima atrás. É o Sasaki. Mano, não dá, Luke. É, tipo, ela só não tem. Mano, não, doido. Tá perigoso. O mapa tá atacando minha ansiedade. Mapa que me causou ansiedade, tipo, 2. Dito, vomitei jogando Minecraft. Ai, que susto, zumbi, mano. Que susto. Caralho, mano, se spawnar o zumbi, vai spawnar creeper, doido. Ô, Luke, só um bagulho. Esqueci, doido. Eu tô conseguindo meus blocos pra subir e ficar lá em cima. Vou fazer a escada aqui já, tá? Ainda bem que tá de dia, velho. Sai, demônio. Mano, eu tô colocando lã, tô colocando ferro, tô colocando o lã. É, então vai dar pra fugir da lava, porque o lã é pequenininho. É, verdade, é o anão. Caraca, tô ficando muito bloco. Ai, doido, vou te ajudar, tá? Ó, eu tô com... Bomba, eu passei MLG. Puta, eu acho que eu perdi todos os blocos, Luke. Então, ó, vai subindo lá, ó. Mano, tem muito bloco, tem bloco pra caralho. Vai lá. Obrigado, senhor. Ai! Caralho, Luke! Não, a vaca! Caralho, que susto! Tá merda, não falei que ia vir esse demônio, mano? Caralho, mano, a qualidade de vida vai cair pela metade do jogo isso aqui, velho. Que deu? Zumbi. Eu pulei, Luke, sem querer! MRG, piranha! Pelo menos o buraco funcionou pra derrubar os bichos. Tá subindo bola, corre, moleque, mano, pega tudo! Corre, pega tudo, bloco! Tá sem bloco, você tá sem bloco? Meu Deus, corre! Eu tinha demolido meus blocos, mano! Tô subindo, mano. Luke, eu fiz uma escada, seu imbecil, pela escada, economiza bloco. Eu tô se virando. Tchau, dá tchau pra a nossa ilha, Luke, a nossa ilha. Não, ilha. Não, já mãe. Chegou na ilha. A vaca com cogumelo foi de beijo, Luke. Agora vamos jogar pra baixo, vamos jogar pra baixo agora.
Que se jogar pra baixo, maluco? Vai, Piru, vai, Toy Piru. Mano, será que ela para em algum momento? Fora que eu gastei minha terra, mano. Meu Deus, eu também, eu só tô subindo na madeira. Vai, Luke, vai, Luke. Mano. Ai. Tchau, Luke. Carai, mano. Coloquei uns blocos aí pra você. Que isso? O que que tem um teto em cima de mim? Coloquei os blocos aí. Luke. Olha os blocos mesmo. Eu tô abrindo os baús. O cara tá fazendo uma torre de baú. É qual o truque que a gente tá? Não sei mais, mano. Ah, mano. Caralho, mano. Eu dei esse mapa, mano. Alô, Luke. Mano, faltou uns 15 blocos. Era pra gente ter só feito peru de não morrer. Ah, caralho, velho. Ai, porra, tá difícil de quebrar. Quebra aí, quebra embaixo da minha pra subir, Luke. Rápido. É o máximo. Não, não é. Ai. Ai, que bom. Tchau, Luke. Tchau, Luke. Não, meu amigo Luke. A água sobe. A água não vai conseguir deter. Não, a minha água secou, doido. Secou, fudeu. Eu tô no... Ai, Luke. O pior é que a gente fica spawnando aqui dentro da lava e morrendo pra sempre. Pô, eu acho que não tem como sobreviver esse mapa. Não, acho que tem. Aqui tem sim, ó. Ela sobe até o 245. A gente tem 5 bloquinhos ainda pra sobreviver. Mano, a gente deu mole. Era só se a gente fizesse uma pica reta pra cima. Uma pica reta.